Olá, cavaleiros e amazonas, bem-vindos ao canal Sempre Quis Saber. Eu sou Wesley e no vídeo de hoje trago para vocês o significado dos nomes de todos os cavaleiros de ouro clássicos. E lembrando, galera, quem quiser apoiar o canal, o link do PicPay vai estar na descrição desse vídeo e o QR Code vai estar aparecendo aqui no cantinho da tela. No mais recado dado, clica no gostei, se inscreva no canal, ative o sininho e bora para esse super vídeo. Começando por Mudiares, seu nome é baseado em um lendário e suposto continente perdido, como Atlântida e Lemúria, cuja ideia foi popularizada nos trabalhos de James Churchward. Publicados entre 1926 e 1933, com os nomes de O Continente Perdido de Mu, A Criança de Mu e Os Símbolos Sagrados de Mu. Nessas histórias, James disse que quando era apenas um soldado na Índia, um sacerdote lhe mostrou algumas placas de cerâmica em uma língua perdida que apenas duas outras pessoas na Índia podiam ler, de acordo com Churchward. As placas se originavam do lugar onde a humanidade surgiu, o continente chamado Mu. Ele dizia que a sociedade de Mu existiu de 50 mil a 12 mil anos atrás e que possuía 64 milhões de habitantes quando o continente foi destruído. Sendo assim, tudo indica que o mestre Masami Kurumada se inspirou nesta lenda para dar origem à raça muviana em Cavaleiros do Zodíaco, sendo que o Cavaleiro de Ares Mu é descendente de seus sobreviventes, assim como Kiki e Shion também. Dizem que a Ilha da Rainha da Morte é uma parte remanescente do continente perdido e por isso teriam tantas armaduras negras por lá. E em Cavaleiros do Zodíaco, Lemúria também é considerado um sinônimo para o continente de Mu. Na segunda casa temos Aldebaran de Touro, e seu nome é um dos nomes comuns de Alpha Tauri, a estrela mais brilhante da constelação de Touro. A origem desse nome vem do árabe Aldabaran, que significa o seguidor das Pleiades. O próximo é o polêmico Saga de Gêmeos. O significado de seu nome é de certa forma misteriosa, mas há algumas possibilidades. Saga deriva do vocábulo da língua gótica saega, que significa o que se diz, do qual deriva a palavra islandesa saga. O vocábulo é relacionado com o inglês sai e com o alemão seigen, que significa dizer. Também temos o asteroide 1163 Saga, que segue esta etimologia, e o nome é famoso no reino da Suécia. Já na mitologia nórdica, Saga é uma deusa associada à sabedoria. Seu nome é por vezes traduzido como vidente ou profeta, e é relacionado a um termo nórdico antigo, Sijá, que significa ver. Já o nome Canon é uma palavra grega que significa cânone, que em seu uso original representa uma vara reta que foi um instrumento usado por arquitetos como um bastão de medição para fazer linhas retas. E atualmente cânone é atribuído àquilo que seria verdadeiro, como por exemplo, o cânone de Cavaleiros do Zodíaco é a história clássica escrita por Kurumada, enquanto as demais obras como The Lost Canvas, Omega e etc. seriam spin-offs, histórias que se baseiam na obra original, porém não são canônicas, tratadas como histórias paralelas ou alternativas. Máscara da Morte de Câncer. Seu verdadeiro nome até hoje não foi revelado, sendo somente chamado de Death Mask. E esse apelido se deve ao fato dele colecionar os rostos das pessoas que matou como troféus em sua casa, e o fato de ser um assassino cruel. Porém, na dublagem inglesa, ficou conhecido como Mephisto, uma alusão a Mephistófeles, um demônio medieval comparado ao próprio Lúcifer. E na Casa de Leão temos Aiória, do grego Aeolia, que significa Ilha dos Ventos. As Ilhas de Eólias, um arquipélago de ilhas localizadas no mar Tirreno próximo à Sicília. Aeolia carrega no nome sua característica de imobilidade, assim como seu irmão Aiolos. O próximo é Shaka de Virgem, que vem do budismo. O sábio de Shakya, uma apropriação japonesa do nome Shakyamuni, que por sua vez é o fundador histórico do budismo. Ele era filho de Shudodana e rei de Shakya, uma pequena tribo cujo reino hoje se situaria ao sul do Nepal central. Seu nome é composto de Shakya, o nome de sua tribo, e da adjetivação a Muni, que quer dizer sagrado ou sábio. Seu nome pessoal era Siddhartha Gautama, sendo assim o próprio Buda, cujo nome significa objetivo alcançado. Podemos ver que a ligação de Shaka com Buda não é feita por Kurumada ao mero acaso, já que o próprio nome do cavaleiro é uma referência ao nome verdadeiro de Buda e suas origens.
Na casa de Libra temos Doku. Seu nome é uma palavra de origem tanto chinesa quanto japonesa, que literalmente significa pequeno tigre, criança tigre ou então filhote de tigre. O nome em si faz referência ao mito chinês A Lenda de Naya, ao qual Kurumada parcialmente se inspirou na elaboração do personagem. Já a ligação de Doku com a simbologia do tigre e o dragão é referente à filosofia chinesa do Yin Yang, que representa a perfeita harmonia e equilíbrio do universo, o que combina perfeitamente com o signo de Libra, que é simbolizado por uma balança, e que também faz referência ao seu próprio discípulo, o dragão Shiryu. Já seu título como mestre ancião, em japonês, é composto de dois kanjis, usados para idoso, velho, venerável, ancião e antigo, e também mentor, mestre, instrutor, professor e tutor, também podendo significar o velho roxo, sendo uma referência à sua cor de pele púrpura no anime. Já Milo de Escorpião tem a origem de seu nome do grego e significa maçã, também sendo uma alusão à ilha de Milos, local onde esse cavaleiro treinou, e a pronúncia Miro na verdade vem do japonês, onde o som de L se torna R. O nome de Aiolos de Sagitário vem do grego e significa ágil, sendo que Aiolos também é uma referência a Eolo, o deus dos ventos. Na Odisseia de Homero, Eolo residia na ilha Eólias, a mesma ilha que deu origem ao nome de Aiolia, o irmão de Aiolos. E Eolo, o deus dos ventos, prestou ajuda quando o herói Odisseu queria retornar a Ítaca para sua esposa e seu filho. Já o nome de Shura de Capricórnio vem de Ashura, o deus indiano da guerra e da violência, tomado no idioma japonês somente como Shura. O nome também se refere a um grupo de guerreiros demônios divinos em sânscrito e a um conselho islâmico descrito no Alcorão. A origem do nome de Camus de Aquário é uma homenagem a Albert Camus, escritor e filósofo francês que nasceu na Argélia. Kurumada baseou os ensinamentos e a personalidade do Cavaleiro de Aquário na filosofia de Albert Camus, além de que o Cavaleiro na história nasceu na França. Afrodite de Peixes. Como todos já sabemos, seu nome é uma referência à deusa grega Afrodite, que representa o amor, o sexo e a beleza, sendo correspondente à deusa Vênus na mitologia romana e sendo muito cultuada nas cidades de Corinto, Esparta e Atenas. Já o nome Afrodite tem seus próprios significados, sendo que a etimologia do nome não é conhecida com segurança, e Hesíodo o associou a Afros, que seria espuma, e seu nome então seria interpretado como erguida da espuma. Essa origem, no entanto, foi classificada como um significado popular por diversos autores, e diversos outros significados derivados de idiomas não gregos foram sugeridos por outros autores. O indo-europeísta Mitchell Janda considera a genuína conexão do nome Afrodite com a espuma, identificando o mito da deusa de se erguer das águas após Cronos derrotar Urano. De acordo com essa interpretação, o nome teria o significado de aquela que brilha da espuma do oceano, uma alcunha também atribuída à deusa da alvorada. Pois bem, galera, gostaram do vídeo? Comentem aí pra eu saber. E se vocês quiserem mais significados dos nomes de outros cavaleiros aqui no canal, deixem aí nos comentários. No mais, obrigado por assistirem o vídeo até o final. Valeu, falou, tamo junto e até a próxima. Você já sentiu o Cosmo?